Boa tarde a todas, boa tarde a todos. E aí, pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai dar início a um curso continuado, uma formação continuada da Defensoria Pública, através da SDEP e do NUDEM, da Defensoria Pública da Bahia. Essa é a primeira de uma série de 5 aulas. Hoje, o nosso tema é Gênero e História, Teorias Feministas. Nossas palestrantes são a professora Iole Macedo Vanin, mestra em História pela UFBA, a professora Maíra Kubik, doutora em Ciências Sociais pela Unicamp, e a nossa mediadora é a doutora Firmiane Venâncio, nossa subdefensora pública geral. Mas eu queria, antes de darmos início às falas, agradecer à equipe da SDEP, agradecer ao NUDEM, da Defensoria Pública da Bahia, na pessoa da coordenadora, doutora Lívia, que está aqui, Lívia Almeida. Queria agradecer a participação dos colegas defensores, servidores, estagiários, estagiárias, porque esse tema ele nos é muito caro para todos nós. Sobretudo cidadãos e mais ainda como defensores e defensoras públicas. Então, eu fico muito feliz, agradeço antecipadamente às professoras por terem aceitado esse convite e passo a palavra agora para a doutora Firmiane, que será minha mediadora, que irá melhor apresentar e falar sobre o tema que, de alguma forma, serão os temas que serão discutidos nessa formação continuada da SDEP. O primeiro curso de formação continuada foi em relação sobre relações raciais, essa é em relação a gênero. E a gente tem um censo que está prestes a sair. A doutora Firmiane pode falar um pouco melhor. Com a palavra, a professora, também professora, defensora, subdefensora-geral, Firmiane Venâncio. Olá, obrigada, Clériston. Boa tarde a todas e a todos. Boa tarde. Bom estar aqui com todos vocês. Eu me sinto muito à vontade nessa mesa porque eu estou com duas professoras, né? Minhas duas mestras queridas, professoras de teorias feministas. Então eu me sinto à vontade. Estou em casa. Queria agradecer muitíssimo a vocês duas por terem aceitado esse nosso convite, que é um desafio também. Iniciarmos mais uma formação continuada em gênero na Defensoria Pública, parte de algo muito maior que a Defensoria Pública está propondo através da especializada de direitos humanos, aí capitaneada por doutora Lívia Almeida e por doutora Eva, mas nessa temática de gênero e nos últimos dias nós temos vivenciado alguns grandes acontecimentos e vamos vivenciar ainda na Defensoria Pública da Bahia. Nos próximos dias, com o lançamento do nosso censo sobre relações de gênero na Defensoria Pública, e a ideia é que nós busquemos criar, tanto dentro do ambiente interno da instituição, como nas relações da instituição com o público externo, e através da sua missão também de educação para direitos, possibilitar que todas as pessoas tenham acesso a esse conhecimento que é tão caro para nós sobre as relações de gênero. Então, eu queria agradecer muitíssimo também a quem se inscreveu no curso. E como mediadora, eu tenho algumas tarefas que são um pouco difíceis, né? Então, começando, como o Clériston já me conhece, nós precisamos fazer alguns pactos aqui entre nós para que as coisas fluam naturalmente. Então, essa experiência das aulas virtuais, elas têm nos trazem também essas questões que nós precisamos pactuar. Primeiro é manter os microfones como estão, né? Desligados enquanto as palestrantes estiverem falando. O chat é livre, é liberado. Eu queria fazer uma proposta que é das pessoas que quiserem fazer alguma intervenção ao final das duas falas, nós fazermos organizarmos uma inscrição no chat, certo? Então, ao final da fala da professora Maíra, que vai ser a segunda palestrante a falar, eu vou voltar a falar com vocês e nós vamos abrir para perguntas, enfim, se for possível, pela quantidade, nós organizarmos para que as pessoas possam falar, abrir o microfone e falar,
Nós faremos. Se forem muitas perguntas, aí nós vamos organizar os blocos e passar as perguntas para as palestrantes, e dessa forma vamos tentar, em alguma medida, interagir. Combinado? É isso. Então, para começarmos o nosso encontro de hoje, eu queria passar a palavra, né? Ioli, você tem para Ioli Vanin. Ioli, eu queria registrar aqui mais uma vez. Ioli foi a primeira pessoa com quem eu falei no MEI, quando nós fomos conversar sobre a formação para professores e servidores na implantação do Nubem da Bahia. Desenvolvemos ali uma formação, construímos um formato lá em 2008, isso ainda. E olhe, sempre muito, muito disponível para construir as propostas, enfim, fazermos essa cooperação entre Defensoria Pública e MEI à época. E foi um projeto que eu acho que rendeu muitos frutos, né, Ioli? Eu acho que se hoje Sim. nós estamos aqui, é parte também dessa história que nós estamos construindo aí há mais de 13 anos no Nubem, com uma parceria tão importante com o DEIM e com de uma forma geral, né? Então, assim, eu acho que nós temos aí um exemplo de uma atuação exitosa, né? De uma parceria extremamente exitosa. Então, eu queria passar a palavra para você, querida. Tem 40 minutos aí para sua fala. Fique à vontade mais uma vez, bem-vinda e obrigada. Seu microfone está desligado. Vocês me ouvem agora? Sim. Ok. Boa tarde. Vocês conseguem ver a apresentação? Sim. Ok, vamos lá. Isso. Bem, Firmiane, boa tarde a todos e todas. Eu gostaria de agradecer o convite da Defensoria, né, da Escola da Defensoria Pública, para estar aqui hoje conversando com vocês. Agradecer a você, a doutora Lívia, né, pelo convite. Dizer que para mim é um prazer, né, e também de muita felicidade ver que se realiza mais um curso, né? Ou seja, são 13 anos de batalha aí na frente do Nubem, o Nubem fazendo essa discussão dentro da Defensoria e continua e continuará, né? Fazer votos que continue e continuará, né? Bem, dentro do meu tempo, eu vou ter que correr, porque eu sei que Firmiane é rigorosa. Então, eu vou tentar aqui passar, né, dar algumas informações, trazer alguns pontos para reflexão e discussão. Eu conversei com a doutora Lívia, né, e ela me disse mais ou menos o que era que se estava pensando quando se construiu esse título, né? O Firmiane bem sabe, História e Gênero, Teorias Feministas é o Mundo, né? Então, nós tentamos dar um recorte. Eu conversei com Maíra, né? E tentamos fazer uma fala conectada, atendendo também ao vasto público que está assistindo o nosso curso, né? É um público variado, tanto a nível de geração como a nível de acesso a esses tipos de informação, de conhecimento. Então, eu vou tentar aqui, né, cumprir o meu horário. Tá tudo ok, né? Realmente dar aula na frente do computador. Ai, desafio. Vamos lá. Então, nessa conversa que eu tive com a doutora Lívia, conversando para acertar, fazer os alinhamentos pedagógicos, seria interessante, como primeira aula desse curso, e ela me falou que vocês vão ter aulas muito interessantes pelas temáticas que ela me passou, que teríamos que conversar um pouco sobre aspectos históricos. Porque essa discussão não cai do céu, né? Ela não chega e diz, ó, cheguei. Não. Ela tem uma história que é datada, que tem um momento específico, né? E uma longa história, não é também uma história nova, é uma longa história de séculos, né? Hoje, se pensar que nós estamos aqui discutindo, apesar de todas as dificuldades, né, para esse tipo de discussão,
é porque houve um grande processo de luta. Que nós, se formos pensar aqui, na história do Ocidente, e minha fala vai se dar nesse contexto do Ocidente, né? Estou falando do feminismo ocidental, né? Nós sabemos que tem outros feminismos, mas aí eu reconheço logo de antemão a minha ignorância, estou começando agora a me apropriar, né? Então eu não vou sair da minha zona de conforto, né? Mas há sim outros feminismos, mas eu vou me deter aqui, apesar de reconhecer as suas existências, que na história do feminismo ocidental, né? Claro que rápidas pinceladas também. É uma luta que vem de longe. Mas eu estou falando de feminismo, mas o que é esse feminismo? Ou esses feminismos? Né? Com certeza, aí na cabecinha de algumas pessoas estão passando ali algumas imagens do que seria, qual seria o significado desse termo. Então, eu trouxe, né, algumas definições de algumas autoras, apesar de ter dito que vou me ater à história do feminismo ocidental, representantes do feminismo negro, do feminismo neocolonial. São outras, isso tudo são teorias feministas, são formas de enxergar o mundo, e Maíra vai trazer ainda que também pincelando, né? Essas questões teóricas. Então, eu trago aqui, né, uma fala da Moros e da Álvares, que são duas teóricas feministas espanholas, né, europeias, feminismo europeu, que ela, no livro que ela tem sobre história do feminismo, teoria feminista, se não me engano, que ela vai desde da Revolução Francesa, do Iluminismo, até o ano 2000, são três volumes, e aí, de fato, é a discussão sobre as teorias feministas, né, hegemônicas, vamos dizer assim. Maíra, qualquer coisa, você me corrige aí, viu? Que a teórica é Maíra. Eu não, estou aqui para aprender com você também. Então, ela vai dizer o seguinte sobre feminismo nessa passagem. Vocês conseguem enxergar a transparência? Transparência não, o slide, gente. O slide, sim. Está ótimo, Ione. Transparência é tão antigo, mas tudo bem. Vocês perceberam que, pelo que o Firmiane falou aí, 13 anos de uma conversa, eu não sou tão nova assim. Bem, ela diz, podemos falar de feminismo nas diversas situações históricas em que se articularam críticas ao discurso da inferioridade feminina e nas que as mulheres protagonizaram revolta denunciando aspectos particulares, especialmente graves, da sua servidão, ou, como dissemos em outra ocasião, cada vez que as mulheres se queixaram individualmente ou coletivamente do seu justo e amargo destino na sociedade patriarcal. Então, o que é que ela traz aí? A ideia de que feminismo seria isso, né? Seria essa, vamos dizer assim, essa resistência, né? essa luta contra as situações em que elas foram, vamos dizer assim, discriminadas, né? E que isso, como ela diz, em qualquer situação histórica. Por quê? Porque se feminismo é um termo datado historicamente, isso não quer dizer que ele começa no século, final do século XIX, início do século XX, se eu não me engano, certo? Ou que o feminismo, que geralmente nós conhecemos como movimento organizado, que se iniciou lá a nível de mundo na segunda metade do século XIX, no Brasil, mais ou menos início do século XX, isso não quer dizer que foi nesses momentos que as mulheres começaram a resistir. Não. Ao longo da história, em vários contextos históricos, em várias sociedades, as mulheres sempre resistiram às situações
de opressão. E, claro, que as resistências são das mais variadas formas, né? Então, é isso que ela traz. Então, aí a gente pega essa primeira, vamos dizer assim, definição do que seria isso que nós chamamos de feminismo. Eu trago aqui uma fala agora, também falando do feminismo, já não é mais europeia. É Paredes, é uma latino-americana, e agora eu não me recordo a nacionalidade, mas é um dos nomes, um dos ícones do feminismo latino-americano, né? Que faz parte do, vamos dizer assim, do universo do que nós chamamos de feminismo neocolonial. E o feminismo neocolonial e a Paredes, aqui especificamente, o feminismo latino-americano, uma das coisas que ele irá fazer é discutir essa questão desse feminismo hegemônico, né? Trazendo outras questões, propondo outras definições do que seria feminismo, né? Por exemplo, eles vão falar muito em feminismo comunitário, né? Que é o feminismo indígena, né? Que tem aí na base desse feminismo comunitário são as mulheres indígenas dos países latino-americanos. Ela tem um livro da Heloísa Buarque de Holanda, que é uma coleção sobre feminismos, que tem todo um livro só para discutir sobre feminismo neocolonial. Quem quiser aprofundar, ela é muito interessante. Inclusive, tem um texto da Paredes e tem também um texto de uma feminista africana, que agora eu me esqueci o nome, ela escreveu um livro sobre a sociedade Yorubá, né, que ela vai mostrar como é que se dá as construções. Inclusive, ela faz uma crítica ao conceito ocidental de gênero, né? E tem lá também um texto dela. Então, quem quiser aprofundar essas questões, tem aí essa dica desse livro, desse volume da Cristina Buarque de Holanda. Eu posso depois passar a referência. Bem, então a Paredes vai dizer: o feminismo tem uma história instaurada no imaginário do planeta, para o mal ou para o bem, de maneira correta, colonizada ou imperialista. Ela está se referindo ao que o feminismo latino-americano vai chamar de feminismo branco, feminismo eurocentrado, né? Ou seja, feminismo enxerga, a partir da sua experiência, todas as outras formas de resistência das mulheres, não levando em conta o contexto dessas mulheres, a realidade dessas mulheres. Então, essa é uma crítica que se faz. Ela começa fazendo essa crítica. O certo é que o feminismo tem um significado social ao que não queremos renunciar. Qual é esse significado social? É a luta contra a opressão. A opressão sexista, a opressão racista, classista, e aí já me apoderando de uma definição de feminismo da Bell Hooks que nós vamos ver mais adiante, né? Porém, é necessário redefini-lo para que possamos compreendê-lo em suas acepções na possibilidade de retroalimentar seu significado social, convertendo-o em um conceito revolucionário para as mulheres e os homens dos nossos povos. Não é uma luta teórica ociosa. O feminismo é, para nós, a luta revolucionária de qualquer mulher, em qualquer parte do mundo, em qualquer tempo da história ou pré-história, que se rebela contra o patriarcado que a oprime ou pretende oprimi-la, né? Então, para ela, ela traz aí essa ideia de que o feminismo ele pode estar, ele acontece, ele se realiza, em qualquer parte do mundo, em qualquer tempo histórico, e aí, se tiver historiadores aqui, podem dizer, cuidado com o anacronismo, mas, enfim, essa aí é uma outra história, ou pré-história, né, como ela fala, ou seja, ao longo da história da humanidade, daquilo que nós chamamos de história da humanidade, as mulheres sempre se rebelaram, e é isso que ela está chamando a atenção. E que essas formas de se rebelarem, nós não podemos criar um único modelo e tentar
tentar interpretar essas formas de resistência a partir de olhar externo. Né? É isso que ela traz. Bem, aqui é a fala de Bell Hooks, né, que é um ícone da teoria feminista negra, americana, né, que ela vai dizer: é crucial para o desenvolvimento da teoria definir o feminismo como um fim, como um movimento que visa o fim da opressão sexista, pois é o ponto de partida rumo à exploração e análise. Né? A opressão sexista, mas ela fala, ela está aí nesse texto fazendo de novo a crítica a esse feminismo europeu, hegemônico, branco, porque ela vai dizer o feminismo liberal, que é visto como feminismo liberal, estão colocando, define feminismo como luta pela igualdade. E, não, e ela vai dizer, não, não é isso, não é só isso, há outras questões. E, ao se pensar a questão das mulheres, o feminismo como compromisso político, mas é um compromisso político contra o quê? Contra a opressão. Uma opressão sexista, mas que essa opressão sexista é casada e está imbricada com outras formas de opressão. Opressão de classe, opressão de raça, a opressão baseada na sexualidade. Então, ela chama a atenção. E aí vocês vão ver, como tem uma aula específica, eu fiquei muito feliz quando a doutora Lívia me falou, que é uma aula que vai discutir interseccionalidade. E aí, com a professora Janja, né, que vai trazer, mostrando como isso se articula, como essas formas de opressão elas vão se articulando. Né? O pilar da futura luta feminista tem que se assentar solidamente no reconhecimento da necessidade de erradicação da base cultural subsagente das causas do sexismo e de outras formas de opressão dos grupos. A gente não pode simplesmente dizer estou lutando contra só o sexismo. Sim. E as outras formas de opressão? E as outras mulheres? Por exemplo, a mulher de classe, vamos dizer, popular, ela não sofre só a opressão de gênero. Ela sofre a opressão de classe. Ela sofre muito, em algumas situações, no sentido, por não ser, não ser branca, ser negra, ela sofre também a opressão racial. Então, isso tem que ser levado em consideração ao se falar na luta pelas mulheres, no compromisso político pela cidadania das mulheres. Não se dá para descolar uma coisa da outra, né? Mas isso vocês vão aprofundar nas aulas seguintes. Sem a contestação e a mudança dessas estruturas filosóficas, nenhuma reforma feminista terá um impacto a longo prazo. Não se discutirmos patriarcado, a sua ligação com o racismo, com o capitalismo, não se terá um longo impacto. É um livro também muito interessante, né? Teoria Feminista da Margem ao Centro, onde ela traz aí essas discussões teóricas sobre feminismo. Enfim. Calma, Firmiane. Firmiane não está danada no relógio. Bem. Eu tenho tempo ainda, pode ficar à vontade. É que eu estou perdida no tempo, eu não marquei aqui no cronômetro. Bem, eu trago aqui para vocês agora e vou finalizar com a fala de uma feminista brasileira. Feminista militante da década de 70, 80, eu acho que até hoje, eu não sei se Vera Soares é viva, mas ela vai trazer também uma definição. Ela vai dizer: o feminismo
é a ação política das mulheres. Engloba teoria, prática, ética e toma as mulheres como sujeitos históricos da transformação de sua própria condição social. Né? Ou seja, não são as feministas que vão lá transformar condições sociais das mulheres, mas nós vamos levar a discussão, propiciar momentos e espaços para que essas mulheres e homens também tomem consciência e reflitam sobre suas condições e possam, a partir daí, se empoderar. E a gente vai, eu vou trabalhar um pouco o conceito de empoderamento daqui a pouco. Né? Propõe que as mulheres partam para transformar a si mesmas e ao homem, e ao mundo. O feminismo se expressa em ações coletivas, e aí com o movimento, né? E aí, feminismo, volto a dizer, feminismo, enquanto movimento, ele é datado, né? Mundial, século XIX, segunda metade do século XIX, Brasil, anos iniciais do século XX. Né? Individuais, porque, como as outras disseram, ao longo da história, as mulheres resistiram e tentaram reverter as suas situações de exploração. E existenciais na arte, na teoria e na política. Reconhece um poder não somente no âmbito do público estatal, mas também o poder presente em todo o tecido social, fazendo a concepção convencional da política e a noção de sujeitos se ampliarem. Todos aqueles que têm uma posição subalterna nas relações de poder existentes são chamados a transformá-las. Não existe, pois, um só sujeito histórico que enfrenta e transforma tais relações em nome de todos os subalternos. Né? Então, somos nós mesmos que temos que tomar consciência da nossa realidade e, a partir daí, refletir, discutir e transformá-la no coletivo, de forma coletiva. Né? Reconhece uma multiplicidade de sujeitos que, desde a sua opressão específica, questionam e atuam para transformar essa situação. Né? Então, só mais uma fala, que aí também eu trago a outra feminista espanhola. Como ela diz, feminismo é um discurso político que se baseia na justiça. O feminismo é uma teoria e uma prática. Por que teoria e prática? Ele é teoria enquanto reflete, ele também se debruça sobre a realidade social. Ele produz explicações, reflexões sobre a situação das mulheres, sobre as relações aonde as mulheres estão inseridas, mulheres e homens, né? Então, enquanto ele se propõe a analisar a realidade, a criticar a realidade, ele é teoria. A trazer novos modelos explicativos, ele é teoria. Né? E é prática política no momento em que ele no momento em que ele, ao ter conhecimento, ao ter uma reflexão, uma explicação ou explicações sobre essa realidade, ele passa a atuar para transformá-lo. Né? Seja, certo? Política articulada por mulheres que, ao analisar a realidade em que vivem, tomam consciência das discriminações que sofrem pela única razão de serem mulheres e decidem se organizar para acabar com elas, para transformar a sociedade. Então, eu trouxe e grifei teoria e prática, porque é mais ou menos o que eu e Maíra vai fazer aqui. Eu vou trazer um pouco desse movimento, dessa história, dessa prática, ainda que recortada, volto a dizer, e Maíra vai trazer um pouco do que é essa o feminismo enquanto teoria. Né? Eu já estou terminando. Diante de tudo isso, eu posso dizer que a finalidade do feminismo, ou a finalidade dos feminismos,
é o empoderamento das mulheres. Né? E aí a gente não está falando aqui em dar poder a ninguém. Ninguém dá poder a ninguém. Né? Então, não é isso. E o que é empoderamento? Em que possibilidade eu estou falando? Em que sentido eu estou falando de empoderamento? Tem um livro também, para quem quiser aproveitar essa discussão, eu esqueci o nome agora da autora, é Joyce Bert, parece, que naquela coleção Feminismos, onde tem um livro da Carla Cotirene sobre interseccionalidades, tem um livro também sobre empoderamento. E ela faz uma discussão muito boa e de fácil acesso sobre empoderamento. Né? Bem legal o livro, recomendo a leitura, para quem quiser ver essas questões. E ela faz essa discussão de empoderamento, do conceito de empoderamento a partir do feminismo negro. Né? Então, eu não vou trazer uma citação dela, mas vou trazer também uma citação clássica de uma feminista histórica nossa, da Bahia, né? Que é Analice Costa. Então, Analice Costa vai dizer: empoderamento é o mecanismo pelo qual as pessoas, as organizações e as comunidades tomam controle de seus próprios assuntos, de suas próprias vidas, de seu destino, tomam consciência da habilidade e competência para produzir, criar e gerir. Ou seja, são os indivíduos, são as pessoas que tomam consciência das suas situações, né? Que tomam consciência da sua capacidade de produzir, de transformar e de gerir. Então, são os próprios indivíduos, homens e mulheres, né? que se empoderam. Claro que o que nós fazemos é criar mecanismos para isso, espaços de diálogo. Por exemplo, esse é um espaço de empoderamento, que propicia o empoderamento. Por quê? Porque, com certeza, eu tenho uma absoluta certeza que na cabeça de cada um, de cada uma aqui, está passando em coisas, está articulando, está pensando, e está pensando na própria vida, e está refletindo. E aí, ó, a sementinha está plantada. Isso é um espaço, por isso esse é um espaço de empoderamento. Está dando para compreender, pessoal? Está tudo bem? Sim. Eu não estou vendo o chat, não, viu? Eu estou tá. Só vendo a transparência aqui. Certo. Bem, isso aqui é uma fala que vai falar, eu já tenho falando desde o início, os rostos do feminismo são múltiplos, né? Não dá para procurar um momento fundador, né? E pelas falas aí dá para poder afirmar isso. O que a gente pode dizer é que tem enquanto movimento articulado, mas o momento que nasceu o feminismo a gente não sabe, porque ao longo da história ou na pré-história, como diz a Paredes, as mulheres resistiram. Então, não tem esse mundo. Né? Podemos abordá-lo, quer ao nível das ideias e do discurso, ou seja, pensamento e reflexão, quer através das práticas sociais, ações individuais ou movimento coletivo. A gente também já viu isso, é só para poder fechar. Né? Fechar para poder entrar um pouco nessa parte, vamos dizer assim, entre aspas, prática, né? De luta, dessa história de luta das mulheres para autonomia no Ocidente. Eu não vou aqui me deter em cada uma, eu vou só citar, porque isso aqui é tema de várias e várias aulas, é só mesmo para a gente situar didaticamente, né? Então, nessa perspectiva de pensar esse feminismo ocidental, a historiografia, as referências bibliográficas datam ele do século XIV ao século XVIII. Seria esse primeiro momento, seria chamado querela das mulheres. Querela quer dizer briga. Né? Aqui nós encontramos a descendente do pensamento feminista ocidental. Né? É um período que vai do Renascimento até a Revolução Científica e entra pela Revolução Francesa, chega ao século XIX, quando se articula em um movimento organizado. É o que chamamos de feminismo iluminista, é a formação do pensamento feminista. Aqui, algumas mulheres, geralmente da nobreza, elas passaram a refletir sobre suas condições e produziram reflexões
que chegam até nós hoje. Né? E nós vamos ter Neurocraft e tantas outras, em várias áreas, que vão refletir e produzir conhecimento acerca das situações das mulheres naqueles períodos. Então, por isso é que se diz que é o feminismo iluminista, é a formação do pensamento feminista ocidental. Maíra, está quietinha? Estou te ouvindo, Ioi. Bem, num segundo momento, claro que não é assim, parou aqui, depois volta, começa, mas tem um... É contínuo, tem um fluxo aí, né? Mas um outro marco, vamos pensar assim, é o século XIX, que vai falar sobre, vai ser sobretudo pontuado pela luta por acesso às universidades e às profissões liberais, ou seja, entrar nas universidades para ser médica, advogada, engenheira, né? Nesse seriam as profissões assim, de status desse período, e também por direitos políticos. Aí nós vamos ter a luta pelo voto. Por exemplo, no Brasil, nós vamos ter, no século XIX, a luta das mulheres, de mulheres isoladamente, que vão trazer essa discussão, bebendo lá na Europa, das discussões da Europa, vão trazer essas discussões a favor da educação, a luta pela educação e, sobretudo, pelo acesso à universidade. Então, nós vamos ter direito, enquanto lei, pela reforma Leôncio de Carvalho, em 1879. Isso não quer dizer que, de imediato, entrou uma leva de mulheres. Não, porque uma coisa é a lei, outra coisa é a aplicabilidade dessa lei de acordo com o contexto cultural, com o contexto da mentalidade. Né, da época. Então, mesmo tendo direito em 1879, e Safiotti traz isso naquele livro dela, um histórico, A Mulher na Sociedade Mito, A Mulher na Sociedade de Classes, Mito... Mulher na Sociedade de Classes. Isso. Ela traz uma parte do livro, traz esse registro histórico, ela vai mostrar, ela vai trazer até os gráficos, claro, ela vai estar trabalhando em São Paulo. Mas ela vai mostrar que o número só começa a aumentar da década de 10 para 20 para 40, e aí nós vamos ter um momento do feminismo sufragista, que vai ser uma dessas bandeiras. Então, vai ser muito pouco. Porque houve uma, duas, três, algumas entraram, mas o preconceito, a discriminação, não aguentaram, largaram o curso no meio. Então, quem quiser se aprofundar também, é interessante dar uma olhada nesse livro dela. Bem, isso é um, e aí é o início do século XX, vamos ter a luta pelo voto, feminismo sufragista, a formação do movimento no Brasil, do feminismo enquanto movimento organizado, e aí nós vamos ter a Federação Brasileira pelo Progresso Feminino, Berta Lutz, né, em 1922, a federação é formada, a Federação Brasileira pelo Progresso Feminino, mas antes disso, já lá em 1918, quando ela tenta entrar para o Museu Nacional e ela enfrenta uma batalha pelo fato de ser mulher, ela começa já a discutir a situação da mulher. Depois ela vai em 1919. Um momentinho, hein, gente? Então, aí, em 1919, ela começa a produzir em um jornal do Rio de Janeiro uma matéria sobre a situação da mulher. Por conta disso, ela vai representar o Brasil em uma conferência no exterior, onde se pensa em construir federações, e aí ela volta e articula a Federação Brasileira pelo Progresso Feminino. Eu vou tentar adiantar um pouco. Muitas vezes, e a gente pensa, é comum a gente pensar, que depois da conquista do voto, né, do voto feminino, na década de 30, a Federação Brasileira pelo Progresso Feminista, que não era a única organização de mulheres ou o único grupo de mulheres que estavam ali lutando e que tinha suas pautas,
era o grupo hegemônico, certo? Era o feminismo liberal naquele momento aqui, mulheres da elite, que estavam preocupadas em ter o mesmo status dos homens da sua classe. Elas não estavam preocupadas na mudança do status quo ou de outras transformações. Mas haverá outras feministas que vão estar. Nós vamos ter feministas socialistas, feministas anarquistas. Vamos ter até sufragistas negras nesse período. Já está se produzindo literatura, historiografia, demonstrando isso. 7 horas. Que já está mostrando isso, a atuação dessas mulheres. E até dentro da própria Federação Brasileira pelo Progresso Feminino existia mulheres não brancas, que depois se desligaram. Por quê? Porque a pauta delas ultrapassava a própria pauta da Federação Brasileira pelo Progresso Feminino. Por exemplo, elas se preocupavam com a questão de classe, de certa forma, com a questão de raça, né? Então, a questão da sexualidade. Então, é possível você ver que elas entram, mas aí depois elas vão saindo e vão entrando em outros grupos. Né? É uma história que ainda precisa ser contada. Começou a ser contada. Né? Mas voltando. Yali, você tem 10. Desculpe te interromper, você tem 10 minutos para. Passar rápido. É só para te sinalizar. Tá tranquilo. Eu sei, obrigada. Eu vou correr. Eu já estou dando conta aqui também de Brasil, então, para poder a gente chegar aí no período, para a Maíra entrar. Então, ao contrário do que se pensa, a federação ela existiu até 1986. Ela não teve o glamour, não teve a atuação, o destaque, o palco que ela teve nas décadas iniciais. De 30, de 20 até 40, 50. Mas ela vai estar atuante. Por exemplo, na luta pelos direitos civis das mulheres casadas. Vai ter uma entidade que é ligada à sua federação, que é a União Universitária Feminina. E na década de 50, é quem vai estar nos jornais, claro, levando junto com a federação, mas a federação não com tanto destaque, que vão estar levando essa discussão. E isso vai ser aprovado lá em 62, se eu não me engano. Mas elas vão estar lá atuando. Então, você vê, e aí eu acho que é uma coisa que precisa ser mais pontuada, trazer registro sobre essa questão. Né? Inclusive, tem na revista Manchete, no ano de 1970, uma entrevista com Berta Lutz, enquanto presidente da Federação Brasileira pelo Progresso Feminino, onde ela relembra as pautas daquele início do século do sufragismo e faz um diálogo já com outro feminismo, vamos dizer assim, com outras feministas que trazem outras demandas da década de 70 aqui no Brasil. E aí eu estou falando já o quê? Eu já pulei para a década de 60, 70, que é um outro marco do feminismo mundial e brasileiro também. E aqui nós vamos, eu estou chamando de neofeminismo, é um feminismo que vai, feminismos, o feminismo, que vai trazer uma outra pauta, né? Que vai aprofundar pautas que não foram aprofundadas, vamos dizer, anteriormente. Por quê? Porque vai se ter, por exemplo, claro que eu estou falando aqui de forma geral, né? Vai se chegar um momento que vai se perceber que ter acesso ao mercado de trabalho das mulheres brancas, por exemplo, pensar as mulheres no nosso contexto, as mulheres negras, as mulheres não brancas, as mulheres pobres, elas já estavam no mercado ao longo da nossa história. E nesse caso, aí eu estou falando das mulheres da classe média, mulheres brancas. A gente tem que fazer essa consideração. Então, serão essas mulheres que vão levar à frente essa questão. Claro que as outras mulheres vão discutir condições de trabalho, enfim. Então, elas vão perceber que, apesar de ter acesso ao mercado de trabalho, acesso ao curso superior, às profissões liberais,
o fato de poderem votar e serem votadas, isso não significou uma grande mudança ao nível das discriminações, das violências que elas sofriam pelo simples fato de serem mulheres. Né? Então, aí vai entrar a pauta da violência contra a mulher, né? O assédio sexual, o assédio moral, a questão dos salários, que eram já questões que já vinham sendo colocadas, mas que não foram, de fato, muito aprofundadas, porque foram colocadas por quem? Por aqueles outros grupos de mulheres que não estavam fazendo, que não faziam parte desse feminismo da federação, vamos dizer assim, apesar da federação trazer essas discussões. Em alguns momentos, ela pautou essas discussões. Então, é aí esse feminismo vai trazer essas discussões e vai perceber, por exemplo, que não é só ter o direito, é preciso fazer o quê? Ter a lei. É preciso fazer o quê? Uma mudança cultural, uma mudança de mentalidade. Né? E a gente está nessa luta até hoje, tentando fazer essa transformação, né? Que não é fácil, não acontece de um dia para o outro. Então, isso vem, né? Vai se desenvolvendo, e eu não vou entrar em detalhes. Um outro ponto, o outro marco, vamos dizer assim, dessa trajetória, que não é linear, né? É a década de 90, a década de 2010. É o período do quê? Das ONGs, de certo fato, dos conselhos. Né? E, a partir daí, vai se ter a ideia, e vocês vão ver, tanto no mundo quanto no próprio Brasil, vai ter uma discussão dizendo a morte do feminismo. O feminismo morreu. Ou seja, o que a gente chama de crise do feminismo. Essas pessoas vão dizer, vão dar como causa a morte do feminismo. Tem um artigo também sobre isso, eu posso passar para vocês, porque eu não vou me aprofundar. Eles vão dizer o quê? O feminismo morreu por quê? Ou porque ele teve sucesso em tudo, então ele não tem necessidade mais de existir, ou porque ele fracassou em tudo. Né? Então, vai ter essa discussão, vai vir essa discussão. Mas, a partir de 2010, no mundo e no Brasil, e aí a gente fez parte dessa história, há um novo... vamos dizer assim, aquecimento, a gente ganha mais força, vamos dizer assim, que é o que vamos chamar de primavera feminista, né? Que tem aquela campanha do fio-fio, basicamente nas redes, tem um livro da Luísa Buarque de Holanda também, que ela analisa esse momento aqui no Brasil, muito interessante. Vai ter aquelas caminhadas, ele não, que é a questão em torno do aborto e etc. Bem, eu já estou terminando, viu? Eu ia entrar aqui na questão do feminismo da década de 70, qual era a característica do movimento de mulheres. Nós vamos ter aí três, vamos dizer assim, três eixos desse movimento de mulheres: mulheres trabalhadoras rurais e urbanas. Deixa eu ver se eu consigo. Já estou terminando, Firminha. Bairro das periferias. E vamos ter o próprio movimento feminista, né, que vai ser formado, esse novo grupo vai ser formado pelas militantes que vão estar em contato com, ou que saíram do país e voltam e têm contato com o feminismo lá no exterior nesse momento. Bem, essas questões chegam aqui, vão se desenvolvendo, e como eu já falei na minha fala, já falei, né? Nós vamos ter uma trajetória aí de entrada em partidos, em sindicatos, formulação de departamentos nesses sindicatos, nesses partidos, levando a pauta das mulheres, né? Então, aonde nós vamos, por exemplo, a partir dessa atuação, nós vamos conseguir fazer políticas públicas voltadas para as mulheres. Um exemplo, e só recentemente, por exemplo, 2011, se não me engano, a Lei Maria da Penha, Firminha, né? Que é um resultado dessas políticas, 2010, dessas políticas públicas, que é fruto que dessa luta, né? Isso. Bem, vocês lembram que eu falei que, quando
esse novo momento, década de 60, 70, percebe-se que vai ser necessário fazer uma mudança de mentalidade. Então, as feministas vão começar a criticar a própria produção do conhecimento, a própria ciência, porque vão se descobrir, porque haviam explicações científicas com o peso da ciência que justificavam a situação das mulheres, as situações de violência, muitas vezes, vivenciadas pelas mulheres. Então, se percebeu que era necessário também fazer a crítica a essa produção de conhecimento, a ciência, que vai ser conhecido como crítica feminista à ciência. E tem três eixos. Um desses eixos é o eixo epistemológico, onde nós fazemos a crítica à própria produção de conhecimento. E aí, vamos dizer assim, que eu não sei, Maíra, aí me corrija, vou usar um termo, mas eu não sei se é adequado. Vamos dizer assim, começa-se a ter uma produção robusta, vamos dizer assim, feminista. As feministas vão estar produzindo conhecimento. Na medida em que elas criticam as várias ciências, criticam o sujeito do conhecimento, criticam a noção de objetividade, criticam as formas como o conhecimento é produzido, quem são os sujeitos que são considerados na produção desse conhecimento, o feminismo começa a produzir teoria. E aí nasce o que nós chamamos de epistemologias feministas, que está aí no campo das teorias feministas. E aí eu agradeço a paciência de vocês e digo que eu fico por aqui. Não sei se eu dei conta. E olha, é praticamente impossível. Nós sabíamos que a tarefa seria uma tarefa que só uma mulher conseguiria desenrolar, como a gente diz, né? Só uma mulher conseguiria dar conta de poder fazer esse passeio histórico, né? Na verdade, o que a gente sabe, nós temos aqui algumas indicações, né? Algumas sinalizações, né? Da história dos feminismos, enfim, dessa trajetória, do percurso, né? Do movimento feminista, enfim, dessa produção teórica, dessa prática política que nós denominamos, que nós chamamos de feminismo, feminismos, né? Porque são diversos os feminismos, mas eu acho que você tocou em pontos muito importantes, e para nós aqui da Defensoria Pública, foi importante perceber que em diversos momentos da história, o feminismo ele tangencia muito com o direito, não é? As lutas das mulheres ao longo da história, elas estão ligadas diretamente ao reconhecimento dos direitos, né? Elas estão ligadas à efetividade dos direitos, sobretudo o direito à igualdade, o direito de acesso à informação, o direito de acesso aos diversos espaços, o direito sobre o próprio corpo, inclusive. Enfim, foi interessante você falar sobre esse percurso, porque em diversos momentos que você falava ali, vinha à minha mente alguns momentos mesmo históricos relacionados ao direito, né, relacionados à efetividade, não só através do movimento sufragista, mas quando você fala da luta das mulheres, por exemplo, nas relações de emprego, formatando, participando da construção dos sindicatos. E aí nós temos Sirlene Assis aqui, que entende do assunto melhor do que eu, porque acho que, salvo engano, estudou isso no mestrado, mas nós temos aí um percurso muito interessante. E eu queria dizer a todas as pessoas que estão assistindo aqui, que têm interesse sobre essa relação entre feminismos e teoria feministas e gênero, e direito, eu acho que é um caminho muito vasto para nós entendermos bem melhor como é que funcionam essas relações dentro da Defensoria Pública, no sistema de justiça, enfim, inclusive dentro de determinados direitos, como muitas vezes os avanços eles demoram a chegar, né, Flavinha? Como os avanços demoram a chegar, né? Como as decisões elas demoram, como foi difícil conseguir ter uma lei, por exemplo, de violência contra a mulher, de proteção à mulher, e, ao mesmo tempo, as resistências, né, que nós sofremos no campo do direito a esse tipo de legislação, a esse tipo
de evolução, digamos assim, né, das relações jurídicas relacionadas aos direitos das mulheres. Então, assim, foi muito interessante você trazer isso, Yoli, porque eu acabei, todas as vezes que você falava, que você trazia ali elementos mesmo, né, dessa caminhada, me fazia aqui lembrar e refletir um pouco sobre isso. Acho que a gente pode emendar essa conversa um pouco mais adiante, e eu já queria chamar aqui para a roda a Maíra Kubik, que foi minha professora de teoria feministas 2. Então, assim, se eu disser qualquer coisa errada, ela está aqui para me sinalizar também, né? E olha, hoje a gente está aqui Isso. na ajuda a Maíra de todas as formas, mas Gente, que loucura, tô achando que vocês estão com medo de mim. Vou reprimir vocês falando que alguma não, não, coisa está é só. errada. Conheci Não, uma não, não. Não, é carrasca aqui. reconhecimento, entendeu? É reconhecimento. Credo. Eu me recordo, eu fiz teorias feministas acho que Yoli dividiu com Márcia Macedo, olha que curioso. Não, eu nunca ministrei Hoje, teoria feminista, eu ministro história e gênero. foi história e gênero, mas você dividiu alguma disciplina lá com alguém em algum momento. Acho que Ah, foi. Fizeram blocos e eu tive que. Eu entrei para discutir, acho que foi história oral, Márcia blocos. catou você lá no menor Foi, e foi, foi. colocou lá no Interesse Feministas. E depois eu fiz Feministas 2 com Maíra e com Márcia Macedo de novo, não foi, Maíra? Foi. Dividi a disciplina com ela, foi um momento riquíssimo. Recomendo a todas e a todos que se interessem pelo tema, conheçam o núcleo de estudos interdisciplinares sobre mulheres, feminismos e gênero da UFBA. O programa também, ele é muito extenso. Há uma graduação extremamente interessante, a pós-graduação também é muito rica e é algo que o NEIM e o PPGNEIM, eles, na verdade, fazem parte de toda essa história. Você falando sobre as mulheres e as teorias, as epistemologias feministas, eu acho que o NEIM deu uma grande contribuição nesse debate, nessa construção, né, e olha, ao longo dos últimos anos. Sim, E agora eu e quase Maíra, acho que 40 somos anos. um pouco cria dessa construção aí, né? É uma geração que foi forjada, digamos assim, naquilo que Annalise, Cecília Sardenberg, Alda Mota. exatamente Alda Mota, e tantas mulheres importantes que fizeram parte dessa história que a gente reconhece tanto. Mas, assim, já falei demais, passo para você, Maíra, para sua fala. Muito obrigada mais uma vez Eu que por estar aqui agradeço a conosco, viu? vocês. Vou botar aqui meu cronômetro também. Bom, boa noite, acho já, né? A todas, todos aqui presentes. Quero agradecer novamente a Lívia e a Firmiane pelo convite. Fico muito feliz de saber que vocês estão fazendo esse curso. Eu acho que é fundamental nesse tempo difícil que a gente vive, né? De tantos ataques aos direitos humanos, a gênero, né, que a gente possa ter esses espaços de discussão e até desmistificar algumas coisas, né, já fazendo aí um trocadilho com a palavra mito, que a gente possa aí debater, né, essas questões todas que têm sido colocadas, acho que nessa nossa contemporaneidade, né. Bom, eu sou Maíra Kubik, né, como Firmiane já disse, eu sou professora do Departamento de Estudos de Gênero e Feminismo da UFBA, sou pesquisadora do NEIM, na UFBA, e como vocês podem notar pelo sotaque, eu sou paulista e pelo agasalho eu estou em São Paulo, né? E está bem frio aqui. Bom, eu vou tentar pegar um pouco aí de onde Yoli partiu, assim, e dialogar com o que ela trouxe, né? Foi muito boa. Foi muito bom esse panorama que o Olli deu, né? Muito difícil a gente selecionar o que trazer assim em pouco tempo, né? De o que a gente quer aqui apontar como mais importante, né? Dessas questões todas desse título tão provocativo que vocês deram para essa aula, né? Na defensoria, nesse público, eu acho que a discussão que as feministas trouxeram e trazem hoje, assim, muito, com muita, eu diria assim, com muita provocação, com muita raiva, com muita indignação também, é sobre quem tem acesso aos direitos e quais direitos
que se tem acesso, né? E eu digo isso, assim, pensando muito nessa história do feminismo, falando no plural, que Olly trouxe, né? Porque eu acho que um marco importante, assim, desse momento, aí, olha, você me corrige, porque você que é historiadora, eu sou pessoa das ciências sociais, mas, assim, eu acho que um marco importante é quando a gente vai falar justamente sobre direitos e sobre democracia, né? Assim, quais direitos cabem dentro de qual democracia, né? Porque, assim, quando a gente tem um marco, né? Eu não considero o Brasil o Ocidente, né? Eu acho que o Norte global, né? Europa, Estados Unidos, eles não consideram a gente Ocidente, né? Eles consideram a gente alguma outra coisa, né? E a gente é, sem dúvida, uma sociedade que foi ocidentalizada, né? Assim, a partir da colonização, né? Do colonialismo, da intrusão muito violenta, né? Sobre os territórios indígenas, do tráfico de pessoas que foram escravizadas em África, né? Então, a gente tem um passado muito violento de colonialismo e que faz com que a gente tenha uma estrutura social aqui que é ocidentalizada, né? Mas eu não diria exatamente que a gente é uma sociedade ocidental. Mas a gente tem como uma marca, assim, do Ocidente, acaba sendo uma marca para a gente no Brasil também, como área de influência, digamos assim, né? Do Ocidente, como a colônia, né? Do que é essa metrópole que nos invadiu. A gente tem um marco importante, que é o marco da Revolução Francesa, né? Na Revolução Francesa, que acontece em 1789, tem a Declaração dos Direitos do Homem, do Cidadão, né? E dois anos depois que essa declaração foi escrita, a gente tem um marco importante das lutas das mulheres, que é a Declaração dos Direitos das Mulheres e da Cidadã, que uma pessoa chamada Olympe de Gouges, não sei se vocês já ouviram falar sobre ela, escreveu e questionando, né, assim, esse marco, essa bandeira, liberdade, igualdade, fraternidade, vai servir exatamente para quem? Né? Ela não ia servir para as mulheres, ela não ia servir para as pessoas dos países cuja França colonizava, ela não ia servir para negros e negras. A Olympe de Gouges era integrante de uma sociedade, que era uma sociedade dos amigos, dos negros e negras, que lutava pelo fim da escravidão. E aí ela escreve, então, esse texto falando, bom, mas essas palavras, elas dizem o quê para quem? Né? E eu acho que esse questionamento inicial dela, ele é um questionamento que é importante para pensar nos marcos dos direitos, assim, que atravessa essa história tanto das lutas feministas quanto das teorias feministas. E, bom, eu não quero dar spoiler, mas o Olympe de Gouges, vocês podem imaginar o que aconteceu com ela na Revolução Francesa, né? Ela foi decapitada depois de fazer esse questionamento. Eu acho que, assim, é importante pensar, como o Olly trouxe, né, que as reflexões feministas, as ideias, né, os conceitos elaborados pelas mulheres, eles estão diretamente vinculados a essas lutas históricas, que é o que a gente chama de praxis feminista, né? Então, a gente tem, na luta por esses direitos, né, nesses questionamentos todos sobre direitos, sobre democracia, as bases fundamentais para a elaboração do pensamento teórico feminista, porque é a partir da realidade que as mulheres pensam a sua teoria, né? E aí, a partir da elaboração teórica, elas também influenciam a realidade. Então, a gente tem, na praxis feminista, a base desse pensamento, né, que eu vou falar a partir de agora. Então, eu acho que é sempre muito importante pensar que as teorias feministas e os conceitos, eles se desenvolvem ao longo da história a partir de mobilizações, momentos importantes de mobilizações das mulheres que fazem com que fervilhem ideias e surjam, né, conceitos, categorias de análise e tal. Assim. Então, a gente tem, por exemplo, nas décadas de 60 e 70, que a gente teve uma mobilização muito intensa das mulheres, né, que no Norte Global se chama segunda onda de feminismo, né, e essa é uma categorização meio controversa, porque, como a Iole já disse, né, a gente tem momentos assim, importantes, né, que tem um pico, um auge de mobilização, mas isso não quer dizer que a mobilização
para em determinados momentos, né? Não, é uma mobilização permanente, mas tem momentos em que a luta se intensifica, que as pessoas vão mais às ruas, né? Se organizam mais para reivindicar os seus direitos, né? Então, a gente tem, por exemplo, nos anos 60 e 70, que teve uma intensificação muito grande das lutas, formulações importantíssimas das teorias feministas, né? Então, eu vejo sempre essa combinação mesmo, né? Que é essa praxis feminista, é as ruas e as reflexões teóricas, elas caminham juntas. É, eu não fiz slides com a Iole, infelizmente, não tive tempo. Então, eu vou pedir desculpas para vocês, eu vou ler as citações aqui que eu vou trazer. É, mas eu acho que, assim, para definir um marco inicial para pensar as teorias feministas, eu diria que a Simone de Beauvoir é fundamental, né? A gente tem, em 1949, o lançamento do livro Segundo Sexo, que eu imagino que vocês já devam ter ouvido falar, Câmara Municipal de Campinas, em 2015, fez uma moção de repúdio a Simone de Beauvoir, que morreu em 1980 e alguma coisa, né? Porque a Simone de Beauvoir foi citada no Enem, no Exame Nacional do Ensino Médio. Então, vocês podem imaginar que um livro que foi publicado em 49, que foi citado no Enem de 2015, continua sendo um livro muito incômodo e muito provocativo. Quando a Simone de Beauvoir lançou ele, em 1949, a reação foi exatamente essa também, né, de cartas públicas questionando aquilo, né, os homens indignados com aquele livro, mas ao mesmo tempo também muitas mulheres leram esse livro e começaram a escrever para Simone de Beauvoir emocionadas, porque elas se identificaram com o que ela estava fazendo ali, né, Simone de Beauvoir é filósofa, ela escreve um tratado filosófico ali, né, um livro de dois tomos, muito complexo. Mas, ao mesmo tempo, as pessoas de diferentes formações, assim, ou sem formações né, da educação escolar, se identificaram com aquele texto que ela trazia. Porque aquilo dizia muito a respeito da vida cotidiana das mulheres, né, tentando explicar por que as mulheres eram esse segundo ser na sociedade, né, por que essas mulheres estavam num lugar diferente do dos homens na sociedade. E aí, ela tem uma frase que eu acho que é particularmente importante, que se tornou icônica, eu diria, né? Ela está até em canequinha de café hoje em dia, né? Porque a gente está num momento aí que os feminismos explodiram de novo e a gente tem aí todo um comércio também, né? De camiseta, bolsa, eco bag, caneca de café e tal. Enfim, essa frase ela está em tudo quanto é lugar, que é aquela frase dela, não se nasce mulher, torna-se, né? Essa frase, para quem não leu o livro, ela está no segundo tomo e é no capítulo sobre a infância. Então, é muito interessante porque é um capítulo em que ela está pensando assim, quando que é o momento em que se distingue o masculino do feminino? Porque na primeira infância, as crianças elas parecem iguais, assim, elas brincam da mesma maneira, elas têm o mesmo nível de força, né? Então, assim, qual que é o momento em que a gente faz com que a gente veja os corpos de uma maneira diferenciada, né? Tem a ver com essa força física, não, né? Que surge a partir dos hormônios, da adolescência, né? Ela vai refletindo sobre isso. E aí ela vai entender que a gente não nasce nem homens nem mulheres, mas que é a sociedade que nos forma enquanto tal, que nos molda enquanto homens e mulheres, né? E daí eu vou ler a frase completa dela aqui. Ela diz: ninguém nasce mulher, torna-se mulher. Nenhum destino biológico, ou seja, não vem da biologia, né, o ser homem ou mulher, psíquico, né, então também não é psicológico, nem econômico, define a forma que a fêmea humana assume no seio da sociedade. É o conjunto da civilização que elabora esse produto intermediário entre o macho e o castrado que eles qualificam de feminino. Então, ela atribui à cultura, né, à civilização, à sociedade, esse ser mulher, né? E o tornar-se mulher, ele não é um tornar-se para ela algo feliz, assim, né? A gente não se torna mulher e fala, uau, eu me tornei mulher. Não, para ela, se tornar mulher era algo pesaroso, era um problema, na verdade, se tornar mulher. Se tornar mulher era um fardo.
Porque se você se torna mulher, significa que você tem que cumprir uma série de obrigações sociais que te colocam numa posição inferior, né? Você tem que cumprir uma série de papéis que são obrigatoriamente seus. Então, esse tornar-se mulher é uma constatação de lamento, né? Que a Simone de Beauvoir faz. Mas eu acho que o importante disso é que ela desnaturaliza essa percepção de que um nascimento, uma criança que nasce com um determinado órgão genital é necessariamente homem ou mulher, né? O que é ser homem ou mulher na nossa sociedade não tem a ver com os órgãos genitais, tem a ver com a cultura, tem a ver com o que se atribui sobre a gente, né? E isso é fundamental para depois, a partir da década de 70, se desenvolver o conceito de gênero. A partir dessa percepção de que não é natural, né, as mulheres vão tentar formular, compreender de que maneira se estrutura, então, essa desigualdade de gênero. E aí elas vão perceber essa questão da cultura, e aí elas vão perceber, aliás, perceber não, porque elas já percebiam, todo mundo que passa por situações de opressão, em alguma medida, mesmo que com muito pouca consciência sobre aquilo, sabe, né, o que está acontecendo. Tem um livro interessantíssimo que a gente vai lançar agora pelo NEIM, na Edufba, que é da Nicole Claude Mathieu, que é uma feminista francesa também, que se chama Anatomia Política, em que ela estuda diferentes sociedades, né, ocidentais e não ocidentais, e aí ela fala sobre uma sociedade especificamente em que as mulheres, elas resistiam nos sonhos. Elas não formulavam na vida cotidiana, assim, as opressões que elas estavam vivendo, mas nos sonhos, sim, elas conseguiam resistir e lutar pelos seus direitos. Então, é muito interessante, assim. Então, mesmo que a gente tenha um nível aparentemente baixo, né, de consciência, a gente sabe, né, quem passa por situações de opressão sabe. E aí, a partir dessa compreensão, elas vão formular um conceito que é muito importante também, que é o da divisão sexual do trabalho. Elas vão entender, e aqui eu estou citando uma outra teórica francesa, que é a Danielle Kergoat, que existe uma divisão sexual do trabalho. O primeiro princípio é o da separação, que existem trabalhos masculinos e que existem trabalhos femininos. Então, a gente tem trabalhos diferentes para homens e mulheres. E o segundo princípio é o princípio da hierarquia, que é os trabalhos dos homens valem mais do que os trabalhos das mulheres. E aí, o que ela identifica como trabalho feminino, né? E as outras teóricas feministas também. Bom, eu não preciso nem dizer para vocês aqui, vocês já devem estar pensando, né? Que é o trabalho doméstico, né? O trabalho de cuidado com crianças, com pessoas adoecidas, com pessoas idosas que precisem de algum tipo de apoio, né? O trabalho sexual, porque elas veem também que num contrato de casamento, aí vocês do direito podem falar melhor que eu, mas até algum momento que eu saiba, se não se consumava a relação, o casamento podia ser anulado, não é isso? Então, assim, tem pressuposto no casamento que é necessário que haja relação sexual. Então, no contrato de matrimônio, que é um contrato que estrutura a divisão sexual do trabalho, também tem esse trabalho sexual. E aí a gente tem também, para as mulheres, a carga mental, né? As mulheres, como vocês bem sabem, também são muito responsáveis por se ocupar de se preocupar com o grupo, né? Coletivamente, assim, né? Por exemplo, vai dormir e na manhã, já na cama está pensando o que tem que fazer na manhã seguinte, o dever, se a criança fez o dever ou não, se tem que comprar não sei o que para merenda, se, enfim, né? Mil coisas que ficam a serviço da mulher, assim, pensando o tempo todo, né? E isso a gente chama de carga mental, né? Então a gente tem o trabalho doméstico, trabalho de cuidado, trabalho sexual e essa carga mental, que são atribuídas às mulheres e que é um trabalho que as mulheres realizam para dentro da sua família que não é remunerado, né? E aí, obviamente, as mulheres também têm um trabalho remunerado, então as mulheres acumulam esses trabalhos, né?
a maioria das mulheres, pelo menos, acumula esses trabalhos. E aí você tem o que a gente chama de dupla jornada de trabalho, né? Ou se as mulheres estudam ainda, fazem outras atividades, você tem a tripla jornada de trabalho, né? Então, é uma carga muito pesada que é colocada sobre as mulheres a partir da divisão sexual do trabalho, só que a questão é que ela é vendida para nós como natural, né? Então, a gente tem a divisão sexual do trabalho, ela é sustentada por um discurso que algumas teóricas feministas chamam de discurso de natureza, que é para nos convencer que isso é naturalmente assim, que por termos nascido mulheres, somos assim. Mas como a Simone de Beauvoir nos disse, não se nasce mulher, torna-se. Tornar-se mulher é assumir toda essa carga de trabalho, né? E aí, essas teorias que foram elaboradas no Norte Global, obviamente elas precisam ser trazidas também para o nosso contexto, né? Porque a gente não dá para falar no Brasil, eu acho, sobre divisão sexual do trabalho sem a gente falar também sobre divisão racial do trabalho. E aí, em especial em relação ao trabalho doméstico, né? E aí aqui eu quero citar a Lélia Gonzalez, que foi uma socióloga feminista muito importante também, brasileira, né? Que ela diz: lidar com a divisão sexual do trabalho sem articulá-la com a correspondente ao nível racial é cair em uma espécie de racionalismo universal abstrato, típico do discurso masculinizante e branco. Falar de opressão à mulher latino-americana é falar de uma generalidade que esconde, enfatiza, que tira de cena a dura realidade vivida por milhões de mulheres que pagam um preço muito alto por não serem brancas. E aí, então, a gente precisa necessariamente pensar que a divisão do trabalho feminino no Brasil ela é atravessada pelo componente racial, porque a gente viveu numa sociedade em que a escravidão estruturou a economia dela e cuja transição da escravidão para o fim da escravidão, né, que foi do Brasil Império para o Brasil República, foi feita de uma maneira a não inserir no mercado de trabalho formal essa parcela da população, que era a maioria da população que estava saindo de uma situação de escravidão. E aí a gente tem, então, citando ainda a Lélia Gonzalez, né, uma transição em que a gente passa da existência da mucama para a existência da empregada doméstica. E aí a Lélia Gonzalez diz, né? Ai, só um pouquinho que bati aqui e perdi a página. A Lélia Gonzalez diz que a empregada doméstica nada mais é do que a mucama permitida, a da prestação de bens e serviços, ou seja, o burro de carga que carrega sua família e a dos outros nas costas. Então, a gente necessariamente, quando a gente vai falar da maneira, né, dos papéis sociais que a gente tem, dessa hierarquia e dessa separação entre o masculino e feminino, a gente precisa olhar isso no Brasil a partir de uma perspectiva racializada. E aí a gente precisa também pensar isso a partir do lugar das mulheres indígenas, né? E aí as mulheres indígenas não necessariamente se reconhecem nos feminismos, nas formulações feministas, assim como também uma parte das mulheres negras, do movimento de mulheres negras, né? Feminismo. E entre aquelas que se reconhecem, também existe uma compreensão de que a divisão do trabalho ela não é vista da mesma maneira que é para essas teóricas feministas brancas que formularam essa ideia da divisão sexual do trabalho lá no Norte Global, a partir dos anos 60, 70, com base já nessa reflexão da Simone de Beauvoir, né? Então, a Iole citou aqui a Julieta Paredes, que é uma feminista indígena boliviana, muito importante. A gente trouxe ela na UFBA em 2018, foi incrível. E ela fala, junto com uma teórica argentina,
que é a Rita Segato, em que ela concorda que havia um patriarcado antes da chegada dos europeus, né, que a Rita Segato chama de intrusão dos europeus, mas que era um patriarcado de baixa intensidade, né? Então a gente tinha a divisão do trabalho, a divisão sexual do trabalho, mas a hierarquia não era tão brutal e tão intensa como é a partir dessa ocidentalização desse território que a gente está hoje, né? Então, a partir dessa invasão dos europeus, porque na Europa havia uma hierarquização muito forte, né? E algo semelhante, críticas semelhantes, a gente vê de teóricas feministas africanas também, né? Dizendo, bom, a gente tem teóricas que têm um posicionamento de que não havia essa divisão também, como tem teóricas indígenas que falam sobre isso, mas que outras que também compreendem que havia essa divisão, mas que a hierarquia não era tão intensa. Então, é com o colonialismo que a gente tem essa hierarquização mais aprofundada de homens e mulheres. E eu acho que aqui no Brasil, quando a gente pensa em teorias feministas, é importante pensar com essa perspectiva que a gente chama de decolonial, né? Para entender que a gente pode utilizar, deve utilizar as teorias europeias, né? Mas com as limitações que elas contêm para a nossa realidade brasileira também, né? Bom, e aí a questão da divisão sexual do trabalho, eu acho que ela traz ainda um outro elemento que é muito importante e que fica bem evidente se a gente pensar, que é a heterossexualidade. A divisão sexual do trabalho, ela pressupõe uma heterossexualidade compulsória, porque as mulheres, elas estarão nesse papel de mães, né, nesse papel de cuidado dos membros do grupo de trabalho sexual, e isso se assume que acontece dentro de uma união, né, de um casamento, de um matrimônio, enfim, heterossexual, né? Então, a divisão sexual do trabalho, ela também nos impõe isso. E ela também nos impõe a cisgeneridade. Ou seja, né, a nossa identidade de gênero, ela tem que corresponder àquilo que nos foi designado ao nascer. Então, nós temos que ser mulheres heterossexuais e cisgêneras, né? O que quer dizer isso? Quando a gente nasceu, disseram que nós éramos meninas e nós nos adequamos a isso que nos foi nomeado ao longo da nossa vida. Então, nós temos que nos reconhecer como mulheres e heterossexuais para nos adequar à divisão sexual do trabalho. A gente tem uma teórica que eu acho muito interessante também, que é a Monique Wittig, que é uma outra teórica francesa, que ela diz que, da perspectiva dela, talvez as lésbicas não sejam mulheres. Por quê? As lésbicas não estariam numa relação heterossexual cumprindo todos esses papéis atribuídos ao que são as mulheres, né? E aí, se elas não estão nesse papel de mulheres, talvez elas não sejam mulheres. Porque, como a Simone de Beauvoir disse, nós nos tornamos mulheres. Se elas não toparam esse acordo, né, conseguiram escapar desse acordo, melhor dizendo, que é o termo que a Monique Wittig usa, né, de escapar mesmo desse acordo aí, desse pacto do matrimônio, né, de ter que fazer o trabalho doméstico, de cuidado, carga mental, etc. Então, a gente talvez não denomine como mulheres as lésbicas, em termos teóricos, claro, né, gente? No movimento a gente denomina, né, mas assim, para tentar explicar, né, o posicionamento social de cada identidade, né? Então, essas formulações, eu acho que elas nos ajudam, e acho que esse é o papel das teorias feministas, né? Elas nos ajudam a compreender de que maneira a gente tem essa estruturação social que é extremamente hierarquizada e a gente pode compreender a partir disso como é que essa estrutura se mantém também, né? Por que que a gente se mantém nessa estrutura? As teorias feministas vão dizer, por meio da violência. É a violência que nos mantém nesses lugares inferiores na sociedade, né? E aí a violência, obviamente, vocês aqui sabem bem, né, dessas discussões que vêm de dentro da defensoria pública, né, a violência ela acontece de diferentes maneiras, né, a gente tem a violência física, a gente tem
violência patrimonial, a gente tem a violência psíquica, né, psicológica. Então, a gente tem diferentes formas de violentar as pessoas. E a gente tem também, junto com a violência, todo o arsenal jurídico para manutenção das pessoas em situações de hierarquia, de inferioridade. Então, quando a gente pensa, né, na divisão sexual do trabalho, a gente está falando aqui do uso do tempo da mulher também, né? As mulheres, quando elas vão, por exemplo, lavar uma louça depois do jantar, esse é um trabalho que elas estão fazendo para a sociedade como um todo, para si. Então, é um tempo que ela está doando para a família. Logo, é um tempo que não pertence inteiramente a ela. É um tempo que ela disponibiliza para o grupo familiar, né? Então, é um tempo que não é dela, exatamente, né? Ela tem esse tempo, mas não tem. É um tempo que não é só dela. E aí, esse tempo que é doado, a gente pode dizer até que ele é expropriado, dependendo da situação. Mas, assim, esse tempo, né, que é tomado das mulheres, né, ele faz com que a sociedade tenha uma percepção, né, dentro ainda das teorias feministas, né, que a sociedade tenha uma percepção de que o corpo das mulheres não pertence inteiramente a elas, a nós, né? Porque o nosso corpo, ele é um corpo que é meio coletivo, porque a gente doa esse corpo de diferentes maneiras para a sociedade. E aí, isso faz com que as mulheres, de fato, não tenham uma propriedade autônoma dos seus corpos. E isso a gente vê muito facilmente, né, gente? Nas ruas, por exemplo, né? Quem das mulheres aqui presentes nunca tomou uma cantada indesejada na rua, né? Nunca tomou um olhar mais invasivo, para dizer o mínimo, né? Assim, para ficar com um exemplo bem básico, para a gente não precisar entrar em feridas e gatilhos, que a gente sabe que são muito violentos para a gente também, né? Para dar um exemplo bem simples. Então, assim, isso é uma percepção de que o corpo da mulher não lhe pertence. E aí isso leva o quê, por exemplo, em termos jurídicos? As mulheres não têm autonomia sexual e reprodutiva no Brasil, porque o corpo das mulheres não pertence a elas. Então, a gente não tem o direito de escolher, por exemplo, se a gente quer levar adiante uma gestação indesejada. Porque o nosso corpo não nos pertence, o nosso corpo é coletivo, ele é um corpo da sociedade. Agora, nos 10 minutos que me restam, quero dizer que a gente tem lutado muito contra isso, coletivamente também, né? E a fala de Yoli traz essas lutas todas, né? Ela mostra também a importância da gente pensar nessas lutas a partir de uma perspectiva interseccional, né? A gente fala nos feminismos em termos plurais, porque não é possível a gente pensar um feminismo só, a gente tem diferentes perspectivas do feminismo, em que em diferentes momentos as mulheres se unem e se separam, né, das lutas. E eu acho que tem um texto ainda da década de 70 que mostra muito brilhantemente isso, que é do coletivo Combahee River, é um coletivo de mulheres negras estadunidenses, em que elas são feministas, lésbicas, negras, e elas fazem um manifesto dizendo sobre a complexidade de lutar com todas essas identidades imbricadas, né? Como em muitos momentos no enfrentamento ao machismo elas estão ao lado das mulheres brancas, mas no enfrentamento ao racismo elas estão ao lado dos homens negros, né? E aí, vou digitar aqui no chat, Jéssica, tem uma tradução bem fácil de achar na internet, Combahee River. É muito bonito esse texto dela, esse manifesto. E que mostra, ele mostra bem assim, a complexidade das lutas feministas, né? E eu acho que assim, se a gente tem, né, todas essa constatação das teorias feministas, né, do quão
oprimidas nós somos, né? De como essa desigualdade é estrutural da nossa sociedade, né? As desigualdades de gênero, de raça, de classe são estruturantes da nossa sociedade. Também a gente, diante disso, pode resistir, né? Formular as nossas estratégias de resistência. E aí eu acho que a gente tem resistido e muito, né? Desde sempre. E nos últimos anos, assim, eu acho que a gente tem vivido um boom dos feminismos, tanto nas ruas quanto na academia. Eu acho que o feminismo cresceu muito, né? Nos últimos anos, a gente tem a fundação de diversos grupos de pesquisa feministas, assim, o NEM hoje é o mais antigo do Brasil, com 38 anos. Mas a gente tem um monte de grupos que tem um ano, dois anos de existência. A gente fez um encontro nacional de grupos de pesquisa e estudos de gênero, há 2 meses, e tinham 114 grupos no Brasil inteiro. Assim, é muita coisa, tem muitas universidades, né? E a gente tem a ocupação das ruas, né? E olha, citou alguns movimentos, assim, a gente teve no início, final dos anos 2000, eu diria já, aquela movimentação toda na internet das blogueiras feministas, né? A gente teve a Marcha das Vadias, em 2015 a gente teve a Marcha Nacional das Mulheres Negras, e a Primavera Feminista, né, que foi aquele enfrentamento contra não sei se vocês lembram disso, né, que foi um enfrentamento que a gente fez contra um projeto de lei que o Eduardo Cunha, então presidente da Câmara dos Deputados, queria fazer para retirada de um direito que tinha sido recém-adquirido pelas mulheres, que era de receber a pílula do dia seguinte em caso de estupro, se elas fossem atendidas no SUS. Né? E em 2019 a gente teve a Marcha Nacional das Mulheres Indígenas, em 2018 a gente teve o Ele Não, que foi super importante, né? Então a gente tem assim uma mobilização muito grande, né, das mulheres, e eu acho isso levou até algumas teóricas a chamar esse momento de quarta onda do feminismo, como se a gente tivesse novamente, né, ocupando assim as ruas de uma maneira mais organizada, né, e muito nos últimos anos, né? A sensação que eu tenho, pelo menos. E aí, também, a reação a ele cresce muito, né? Eu acho que é algo diretamente proporcional, assim, né? Então, a gente tem aqui, recentemente, eu acho que diante de um pânico moral mesmo da sociedade, assim, né? Vendo o quanto a gente ocupou de espaços, vendo, assim, coisas que antes eram impensáveis, né? Por exemplo, Pabllo Vittar numa lata de Coca-Cola, né, gente? Olha isso. Olha o que aconteceu no Brasil nos últimos anos, né? Pabllo Vittar numa lata de Coca-Cola, em todas as bodegas do Brasil inteiro, né? Então, assim, eu acho que isso gerou também um pânico moral numa parte da sociedade brasileira e fez com que a gente tivesse uma reação muito contundente, né? E aí a gente tem um enfrentamento muito grande a gênero, né? E a gente tem uma gênero que foi uma palavra desenvolvida pelas teorias feministas, né? Como uma palavra que poderia ser uma palavra assim, para focar nas relações sociais, né? A gente fala muito de relações sociais de gênero, que é... Gênero é uma palavra que traz essa carga... que eu já disse, né, de compreender que existe uma construção cultural dos papéis masculinos e femininos na sociedade e que essa construção se dá de modo relacional, né, então as mulheres se relacionam com os homens e essa relação são as relações de gênero, né, então gênero é essa categoria de análise que nos permite apontar para essa construção cultural, né, e aí quando a gente desenvolve essa categoria de análise, a gente aponta para o que as teóricas feministas chamaram nos anos 80 de ideologia de gênero, que é o quê? É justamente todos os discursos que mantêm a gente em posição de inferioridade. Tudo que sai na mídia, né, cinema, enfim, que a gente aprende na escola, tudo que nos é ensinado em algumas denominações religiosas, tudo que nos é ensinado, que nos coloca em posição de inferioridade, as teóricas feministas chamaram nos anos 80 de ideologia de gênero. Agora, esse vocabulário voltou, foi apropriado por pessoas conservadoras que estão nos acusando de fazer ideologia de gênero, quando, na verdade, o que
a gente faz é dizer, vocês estão fazendo ideologia de gênero, né? Então, assim, a gente tem, né, como uma reação desse pânico moral, assim, da sociedade, uma coisa de tornar gênero quase uma palavra maldita, assim, né? Nos planos, na votação dos planos estaduais de educação, municipais de educação, tinha gente em pânico com a palavra gênero. Na Assembleia Legislativa da Bahia, depois que gênero, a palavra gênero foi retirada do plano estadual de educação, começou a circular uma piadinha de que não ia poder ter nem gênero alimentício em projeto de lei. Isso é uma coisa muito violenta, gente. Mas, assim, eu acho que a reação ela é tão grande porque a gente ocupou muito espaço, assim, a gente conquistou muita coisa. E a gente sabe o quanto o que a gente conquistou ainda é muito pouco, né? Assim, a gente sabe que Pabllo Vittar na lata de Coca-Cola e o Supremo autorizar o casamento de pessoas LGBT é muito pouco para uma implementação plena de direitos. E aí a gente volta no começo da minha fala, né? Para fechar, porque eu só tenho mais 2 minutos. A gente volta no começo da minha fala aqui, né? Sobre quem tem acesso aos direitos, quais direitos, né? A gente sabe que a gente avançou um pouco nos direitos, mas ainda falta muito. A desigualdade é muito brutal, né? O Brasil é um país extremamente violento com as mulheres. E ele é um país muito violento, em especial com as mulheres negras, porque o último mapa da violência mostrou que enquanto a violência contra as mulheres brancas diminuiu, ela cresceu em mais 50% contra as mulheres negras. E o Brasil é o país que mais mata a população LGBTQIA+ do mundo. Então, assim, a gente vive numa sociedade desigual, estruturalmente desigual, e que cuja desigualdade é mantida por meio da violência. Mas é isso, eu acho que a gente resiste, sempre resistimos, continuaremos resistindo, nas nossas diferentes posições de sujeito, sem achar que está todo mundo na mesma posição, óbvio, né? Entendendo que a gente tem posições diferentes, que são atravessadas por raça, que são atravessadas por classe, né? E que se a gente quer um futuro pensado pelas teorias feministas, né, é fundamental que a gente siga nessa resistência, assim. Tem uma frase dos movimentos feministas dos anos 70 que eu gosto muito, que é feminista enquanto for necessário. Eu não quero ser feminista o resto da minha vida, porque se eu sou feminista é porque tem alguma coisa faltando, tem algum direito que eu não tenho acesso. Então, eu não quero ser feminista para sempre. Vou ser feminista enquanto for necessário, né? Então, eu acho que é isso, gente. Obrigada pelo convite. Muito bom estar aqui com vocês. Desculpa não ter trazido slide de novo. Mas é isso. Encerro aqui. Maíra, nós que te agradecemos. Nossa, hoje nós conseguimos, eu acho, Lívia, começar com o pé direito, né, Cleiton? Certeza. Direito, porque o percurso histórico que Ioli trouxe e essa atualização, inclusive, das categorias analíticas, né? Eu queria te agradecer, Maíra, porque eu sei que, para quem trabalha um pouco mais com a teoria, esse exercício também de tornar esse conhecimento digamos assim, tão fácil de compreender como você trouxe, nos ajuda demais a compreender nosso lugar, né? E compreender as lutas, enfim. E eu queria dizer a vocês também que muito do que vocês duas falaram, tanto Ioli quanto Maíra, nós vamos ter, retomar esse debate, digamos assim, não apenas no curso, né? Todas as quintas-feiras nós vamos ter esses encontros relacionados a essa formação específica, mas no dia 9, não é, Lívia? Nós vamos lançar o censo sobre relação de gênero na Defensoria Pública. E quando você falou em duplas, triplas jornadas de trabalho, Maíra, esse é um dos dados que o censo aponta. Como nós, mulheres na Defensoria, e só soltando um spoiler para deixar todo mundo com água na boca, curioso, né, para saber o que é que vem por aí, muitas mulheres defensoras públicas que podem ascender a cargos ou se candidatar a cargos de gestão na Defensoria Pública, deixam de fazê-lo exatamente por conta da sobrecarga de trabalho, da dupla jornada de trabalho. Porque tem uma sobrecarga, porque tem as obrigações domésticas, porque ficam encarregadas dessas obrigações do cuidado, né? Que
que culturalmente são colocadas sobre nós. Então, assim, isso impede, por exemplo, durante um certo tempo ser mulher na defensoria, impediu inclusive a ascensão na carreira para aquelas mulheres que se encontravam em licença maternidade durante o estágio probatório. Então, assim, a Defensoria Pública da Bahia tem, ao longo dos anos, é evidente que o censo ele vai trazer, não vai trazer notícias muito interessantes, mas eu queria dizer a vocês que é uma atitude extremamente corajosa da Defensoria Pública, primeiro, fazer esse diagnóstico das relações de gênero na instituição, como as pessoas se enxergam, como as mulheres se enxergam, como os homens também enxergam, o censo, Maíra e Yoli. Nós fizemos as perguntas e em alguns momentos nós explicávamos algumas categorias, como algumas violências simbólicas, até para as pessoas saberem se já passaram por violências simbólicas, se já foram silenciadas no local de trabalho, se já tiveram suas ideias apropriadas por um homem, ou se já tiveram sua fala apropriada em algum momento, indevidamente utilizada, indevidamente, se já foram silenciadas, enfim, todas essas questões que muitas vezes nós naturalizamos, né, numa sociedade aí eminentemente gendrada, nós acabamos nos movimentando dessa forma, né, e nos enxergando também nesse lugar de violência constante. Muitas vezes nós não percebemos que essa violência existe. Então, sim, tem aí algo muito bom para vir na próxima semana, porque a Defensoria Pública também vai ter outro desafio, que é o que fazer com esse diagnóstico, né? A partir dele nós vamos conversar muito. Mas tem alguns pedidos aqui, olha. Primeiro, tem um pedido de um artigo que Yoli mencionou, foi Lívia que fez esse pedido. Firme, eu quero que Yoli fale o nome do artigo que ela mencionou sobre a morte do feminismo. Você tem aí, Yoli? Ela já coloquei no chat. Ah, já colocou no chat? Perdão. A semiótica de um enterro prematuro, feminismo em uma era pós-feminista. Está na revista Estudos Feministas. Maravilha. Vou seguindo aqui. A Constituição Federal de 88 avançou na questão de gênero e feminismo? É uma pergunta que Débora faz, e aí Maíra já responde aqui, sim, avançou sim, olha a tese de Salete Maria. Eu sugiro, inclusive, vários textos de Salete Maria sobre isso, quem tiver interesse também sobre feminismo jurídico, Salete tem textos muito interessantes sobre isso, não é, a professora? Que também está lá no NEI e que é advogada, é militante, então eu acho que tem um material muito bom, quem tiver interesse, tem um especificamente, ela aborda muitas questões do pluralismo jurídico, do feminismo jurídico nessa perspectiva, que nós trabalhamos muito na Defensoria Pública, com a educação popular para direitos, com defensoras populares, quem tiver interesse, ótima dica aí, viu, Maíra? Maravilha, deixa eu ver mais aqui. Maíra, sobre a ideologia de gênero, a senhora falou que foi algo combatido pelo feminismo no século passado? Uma pergunta de Lorena. Eu estava até respondendo aqui no chat, Firme, porque esse texto que eu falei, particularmente, é um texto da Teresa de Lauretis, que chama Tecnologias de Gênero. Sim. Que é um texto que ela fala sobre ideologia de gênero nos anos 80. Ela escreve nos anos 80, né? Mas é essa perspectiva de ideologia de gênero como sendo algo que nos oprime, né? A ideologia nesse sentido negativo, né? A ideologia atribuída como algo negativo, né? Então, ideologia de gênero seria justamente isso que nos mantém enquanto homens e mulheres, né? Não esse vocabulário novo que foi apropriado, né? E que os estudos mostram que surgiu do Vaticano, é bem interessante isso. É uma movimentação que surgiu do Vaticano. É uma encíclica papal, inclusive, da época do Ratzinger, né? Surge do Vaticano esse termo, ideologia de gênero, né? Para acusar o que são as teorias feministas de ideologia de gênero, né? Isso. Então é interessante como eles conseguiram se apropriar desse vocabulário também, que foi formulado pelas teóricas feministas, para circular ele como categoria acusatória, né? Isso. Olhem, me cobrem, Lívia, se você puder me cobrar. E cobrar também esses dois textos, Tecnologia de Gênero, de Lauretis, que eu tenho, e tenho também um de Richard Miskolc, que ele fala exatamente sobre ideologia de gênero, que ele fala exatamente sobre essa
Esse texto do Richard é ótimo. Não é? É bem ilustrativo. Aí tu me lembra, Lívia, que aí eu trago. Se eu me lembrar, eu já que aí não... Estou tentando acompanhar aqui, viu, pessoal, as perguntas. Muita coisa boa, muitos parabéns, muitos agradecimentos. E me vamos colocar no boletim do Nudem também. Vamos, essas informações. Sim, maravilha. Gente, eu estou aqui, ó. É isso, tem aqui uma... Queria saber se alguém sabe como encontrar o livro Sexo Infiel, da senhora Leandra Dupré. Minha avó sempre fala que ela estava à frente do seu tempo nas questões debatidas hoje. Renata Gabriele faz essa pergunta. Eu desconheço, Renata, não sei se... Mas, enfim, se a gente conseguir ao longo aí das semanas, nos cursos, a gente volta a conversar. Eu queria agradecer muitíssimo a todas as pessoas que, enfim, se manifestaram. Nós tivemos aqui, só para vocês terem ideia, e eu olhei, Maíra, 98 pessoas logadas. A sala estou... mais que isso, Cleiton. Ah, então o Cleiton vai dar os números. Então, assim, nós temos um número imenso de pessoas acompanhando o curso. E várias outras pessoas vão ainda acompanhar, porque ele vai ficar gravado, vai ficar disponível. Eu queria agradecer imensamente, eu sei que esse é um papel que é nosso mesmo, que vocês assumem como algo, porque como nós somos feministas, enfim, nós entendemos que isso também é um papel, né, que nós no ativismo precisamos desempenhar, mas assim, vocês poderem ter compartilhado esses momentos e essas informações conosco, esse conhecimento conosco, foi extremamente rico, foi uma alegria revê-las mais uma vez, e eu, como defensora pública, só tenho a agradecer por essa contribuição e dizer que nós começamos com o pé direito, Lívia, no curso. Muito obrigada mesmo, eu vou passar a palavra agora para... Com o pé esquerdo, firme. Hã? Com o pé esquerdo, claro, claro, direita nunca é uma boa opção. Eriston, muito obrigada aí mais uma vez, viu? Passando para você. Eu que agradeço a Firmiane, a Lívia, a todas e todos, estagiários. Hoje a gente teve um pequeno problema na quantidade, porque a plataforma Zoom bloqueou e a gente só podia... A gente tem capacidade para 1.000 pessoas nessa sala. A nossa licença é para 1.000 pessoas. Quando chegou a 100, bloqueou. A gente teve que ficar... Eu tive que desligar aqui a câmera, que nem é interessante para como diretor da SDEP, para resolver esse problema. Eu sei que não é bom falar do problema, mas é bom explicar, porque teve muita gente que entrou depois. Nós tivemos pico aqui de 104 pessoas, mas tinham muito mais de 50 querendo entrar e a gente não conseguia dar acesso. Mas eu espero, e agora já vai estar resolvido, porque essa é a primeira vez que a gente passou de 100 nessa plataforma, né? E por isso que o problema apareceu quando passou de 100. Que bom que apareceu, e que ruim que apareceu, mas vai ficar gravado, e as pessoas vão ter acesso. Aqui, professora Maíra e professora Ayoli, a gente tem um público heterogêneo, de estagiário de nível médio a estagiário residente, defensoras e defensores. Eu queria dar um pouquinho do spoiler para que as pessoas entendessem o quanto esse curso é interessante. Começamos, sim, com o pé esquerdo, sempre. No próximo dia 8 de julho, a gente vai ter o tema Gênero e Interseccionalidade, com as professoras Janja Araújo, Jaqueline Gomes. Teremos no dia 15 de julho Violência de Gênero, com a professora Daniela Portugal, Maíra Cota. No dia 22 de julho, teremos Sistema de Proteção à Mulher, com a professora Firmina Venâncio, subdefensora-geral, professora Paula Machado. E no dia 5, dia 29, a quinta aula, o tema será Direitos Sexuais e Reprodutivos das Mulheres, com Helena Paro e Maria Santana. Então, é para vocês terem uma ideia do quanto é importante todos e todas e todes participarem desse curso. E começamos bem. A SDEP está muito feliz, agradecer imensamente a Lívia, a equipe da SDEP, as professoras, a Firmiane, aos estagiários, estagiárias, as colegas que eu estou vendo aqui, que serão mediadoras, algumas, tipo Flávia Cura, que está aqui, colega editora da Conquista, que vai ser mediadora. As pessoas Juliana está aqui também. Quem? Juliana. Juliana Florindo. Tá
Eu queria que abrisse a câmera para a gente tirar uma foto. Consegue, pessoal? Vocês estão à vontade para tirar? Para tirar, quem puder, para tirar uma foto, porque esse mosaico tem que ficar assim, com o rostinho. Tem muitos estagiários de nível médio que estão aqui, o Edielson. Edielson, nunca perde. Parabéns para o Edielson. Você aí, atencioso demais. Achei a coisa mais linda, sua disciplina, nessa aula, todo ali. E vestido, viu? Com a camisinha de verdinho. Isso, com a camiseta da defensoria, coisa linda. É isso. Então, Os estagiários de ensino médio são demais, demais. Porque a ideia é essa mesmo, começar de alguma forma, a conhecimento com todos que fazem parte da instituição. Né? A Valéria está aí também, Clériston. Valéria conseguiu, depois de ficar mandando mais 10 mensagens aqui para mim, porque foi ela que foi uma das que descobriu que não estava tendo acesso. Foi através Daniel de Valéria. Soeiro também estava aí, também. Acho que Tiago também estava aí, um monte de gente boa. Eu não vejo o mosaico todo, mas queria agradecer João muito. Tibau. Sim, João Tibau. João Tibau também. Que é da nossa comissão do concurso para a Defensoria Pública. Eva estava aqui. Eva estava aqui também, né? Está ainda, eu acho. O Ed, você consegue fazer... Olha só, gente, eu estou descobrindo algumas funcionalidades desse... Vou fazer agora. Do Zoom tem aqui embaixo, tem assim, reação, que tem coração, tem um joinha, tem... Eu vou colocar coração e fica aqui do meu lado, estão vendo? Isabel do Nudem, tem muita gente aqui. Isabel está aí. Isabel. Maíra pela palestra, Isabel, eu vi. Coloquei aqui o coraçãozinho do meu lado, para tirar a foto com o coraçãozinho. A minha. É embaixo onde tem reação. Isso, olha a minha reação aí. Camila Canário. Ih, vou parar de falar. Vou tirar outra, viu? Camila está aí também, sim, Camila participou. Quando falou da dupla jornada de trabalho... dupla jornada e tal, alguma coisa nesse sentido. Eu vi Camila também. Aí, ó. Isso, gente. Defensoria, assim, dessa forma informal, leve, um assunto extremamente... que poderia ser pesado, que poderia ser... algo bastante complicado, mas com essas facilitadoras, e com Firmiane, com todas que fazem parte desse coletivo, o assunto fica menos leve, e a gente tem que tratar assuntos pesados com leveza para que todos possam absorver os ensinamentos de vocês, né, que tem muitos a nos ensinar e compartilhar tanto conhecimento. Eu fico muito feliz, agradeço a todos e todas e todes, e até a próxima. Beijo. Cuidem-se.